É hora de casarão da moda aqui no Feminíssimo. O nosso sofá hoje tá cheio. Porque com duas cachorreiras, três cachorreiras, não é impossível eles ficarem longe. É verdade. Hoje eu e a Angélica estamos com a Dani que também faz parte da equipe do Casarão da Moda, que quem acompanha as lives com certeza conhece a Dani, super carismática, manda ver, né, Dani? Essa equipe do Casarão da Moda é maravilhosa e hoje, como vocês podem ver, ó, Outubro Rosa. Não tem como não falar em Outubro Rosa, não, justamente, muito significativo. Pra lembrar, né? Que as mulheres têm que se cuidar, exatamente, têm que fazer os exames preventivos. Exatamente. E o Casarão da Moda está ligado nisso, com certeza, porque ele atende mulheres, mulheres de todos os estilos, mulheres de todos os tipos, enfim. No Casarão da Moda tem lugar para todo mundo. Tem, isso é importante, com certeza, é? Para todos os gostos. E eu acho que isso que é moda, não é, gurias? Eu acho que tá fora de moda tu não atender a todos. Claro, né? Tem que respeitar todos os gostos, os manequins, né? Todas as minhas idades, estilos. É isso aí. Tem o acolhimento, né? Exatamente. Claro, e lá dentro do casarão, desde aquela mulher mais clássica, mais tradicional, até aquela mais despojada, se acha por lá, se né? Acha. E nós vamos mostrar para vocês as opções em rosa maravilhosas que vieram por aqui. Hoje eu vou começar aqui por trás. Tá. O que vocês acham? Ótimo. Tu vai ver que tudo casa com tudo uma também. Uma calça rosa. Não, hoje elas mexeram no meu fraco, porque eu amo rosa pink. Tu gosta, né? Adoro. E eu acho que o rosa pink, ele cai muito bem com verde bandeira, com amarelo, com preto, com madanita, com jeans, com bege, com o nude, a gente tem visto muito nas passarelas. O nude, bastante. Como é bonito o rosa pink, né, gurias? Ah, ele quase que é comestível, né? É, eu adoro. Aí eu acho, assim, que dá uma levantada, deixa a gente muito poderosa. Eu adorei isso aqui, ó. Ah, é uma que é tipo uma jaquetinha. Uhum. Não é? A gente chamava de broderia, agora você fala agora leve, é leve. Meu tempo era broderia. E ela é levíssima, ela é nesse tom de pink mais aberto, como o casaco, quase como o casaco da Dani, não é? E ela fica super bem com tudo. Se a Dani colocasse ela com a calça jeans, ia estar linda. Com a calça da Angélica também. Isso, pra não mim é? A Angélica tá com uma camisa, com chemise, vamos levantar a Angélica. Sim. Com uma camisa mais alongada e a pantalona, um tênis. Isso. E tá linda, né? A pantalona crepe duna, essa aqui é campeã de venda, né, cara? Dani, agora é tua vez. A Dani com um blazer. Adorei isso aqui, ó. Lindo. É um detalhe diferente, né, Dani? Ele tem uma abertura. Não, e é perfeito até para aquelas que têm, assim, um dress code mais formal no trabalho, um blazer desses. Isso. Tá alinhado, né? E tem várias cores, hein, gente? Aqui, ó. Tem esse crepe duna, essa jaqueta. Adorei. Ela toda abotoada. Ela tem o recurso de tu deixar a manga Sim. mais alongadinha. E deixar ela abusadinha, se ela cortada, fechada, né? Olha que amor, Carmen, aqui. Não, ó. Ela tá uma graça. Pode. Então, ela pode ser usada aberta, ela pode ser usada fechada, que fica linda também. Aqui, ó. As meninas trouxeram. Essa é tipo uma blusa. É uma blusa, é uma regata. Que eu tava vendo de blusa. Uma regata com botões. Que também pode usar como colete, não é? E os coletes estão super em alta, não é, gente? Pra usar eles como blusa. Sem nada por baixo. Bem fresquinha. Agora falou minha língua. É que eu não tirei também, ó. Eu amo uma calça larga. Dessas tipo pijama, amarradinha. Ela é confortável e super chique. Deixa eu ver, o que que veio mais aqui? A gente gosta de... Bermuda, veio uma de assim, linho. Ó. Olha isso. Aqui, gente. A básica. Bárbaro, não é? E ela também fica super bonita com essa camisa da Angélica, não ah, é, Ah, também, Angélica? Lógico. Aberta, com um top, um blazer t-shirt por baixo. Aqui, ó. Um blazer mais alongado. Esse dá pra fazer até um conjunto bacana com aquela, porque é bem com essa tom, aqui, né, não é? Bem da cor. Olha, ó, bem gente. Da cor. Lindo. Linda. É o mesmo tom do teu. Eu adorei essa cor, sabe? Porque ele é um flúor, né? É. Ele é mais neon, isso mesmo, Dani. Aqui, ó, gente. Ai, o macaquinho. Ai, olha que lindo. Ai, delícia. Muito fresquinho. Como os clientes não, gostam, fresquinho né? E prático, né? Ai, os clientes adoram o macaquinho. Adorei ele também. Não amassa. Não amassa. Exatamente. Isso aqui é bom pra viagem também, porque tu bota ele dobradinho, ele não faz volume, isso. né? Claro que não poderia faltar o poá.
naquela blusinha que a gente usa. Ou ela ciganinha, isso, ou então com sutiã lá pra cima. Isso, com como quiser, não é? E pra finalizar, gente, duas peças incríveis, que é esse vestido chemise e este aqui. Não, o que é esse aqui? Eu vou até tirar ele aqui, ó. Isso aqui é tão luxo, ai, eu, né? Adorei ele, Carmen. Longo. Não, e vamos dar um truque de estilo aqui pro pessoal. Ai, gente, assim, ó, essa faixinha pode usar amarrada aqui. E para aquelas que querem usar o vestido bem fluido, a gente viu muito nas passarelas agora, em Milão e Paris, as faixinhas no pescoço, uhum, amarradinhas e pra frente, assim, quase como uma gravatinha. Isso. E fica um charme, ai, né, fica, Bias? Fica muito sensual, fica adorei lindo. Adorei as escolhas de vocês. Gostou? Adorei que a Dani veio, a Dani já tá intimada pra vir várias vezes. Vamos ver, sim. Tá? E o Casarão da Moda espera por vocês para dar aquela consultoria de moda para vocês, porque as meninas do Casarão, elas nos orientam na hora da compra. O que combinar com o quê ou com aquilo que você já tem? E também tem as lives de terça, a sexta, exatamente. Com essas duas, ó. Então só pode ser coisa boa. Ai, é muito bom, muito bom. Gurias, semana que vem tem mais. No mesmo bate-horário, né? Com certeza. Semana que vem tem mais Casarão da Moda.